Olá, tudo bom com você? Meu nome é Fernando e bem-vindos ao canal HostTube. No vídeo de hoje eu vou ensinar para você hospedagem, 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 hospedagem. o seu site WordPress na hospedagem da HostWinds. Mas antes, já deixa seu like nesse vídeo e se inscreve no canal para estar nossos tutoriais. Então, para você adicionar uma logo no WordPress é realmente bem simples, a primeira coisa que a gente precisa fazer é estar acessando o administrador do WordPress que a gente instalou na nossa hospedagem. Então já dentro do painel do WordPress nós vamos vir no lado esquerdo no menu lateral e vamos vir na opção escrito aparência então basta clicar e em seguida vai estar mostrando a página de temas que você tem configurado no seu site e que no primeiro vai mostrar o tema ativo e vai ter um botãozinho escrito personalizar então nós vamos clicar em personalizar na área de personalização vai ter várias opções e ele muda conforme o seu tema então cada tema tem várias opções diferentes para você configurar, porém tem uma que é igual a todas, que é identidade do site. Então aqui está mostrando como é a primeira. Então vamos nessa opção de identidade do site. E na página seguinte tem várias coisas que a gente pode configurar. Porém o que a gente vai configurar aqui é o logo. Então ele vai pedir para a gente selecionar uma logo. Aqui não tem nenhuma logo. Porém se tiver ele vai ter o botão escrito mudar logo. Então aqui vamos selecionar uma logo. Ele recomenda que a logo seja 470 por 110 pixels, porém você pode colocar maior, menor sem problema, porém esse é o recomendado. Aqui no meu caso eu vou aqui na aba de enviar arquivo e vou clicar para selecionar o arquivo do meu computador. Já onde estão o arquivo da minha logo, basta você selecionar então aqui logo host to be vou clicar e em seguida clicar em abrir, agora ele vai fazer o upload da minha logo. E prontinho, com o upload feito, basta você clicar no botão selecionar. Agora ele vai pedir para a gente redimensionar a logo, então se quiser cortar alguma parte, se tiver alguma parte que você não queira colocar, você pode redimensionar. Eu vou deixar a logo inteira. E em seguida clicar no botão recortar imagem. Então após fazer isso agora a imagem será colocada no seu site, onde ficava o título e a descrição do site, agora está a sua logo. Ele também dá a opção de remover a logo caso você queira remover ou mudar. E após fazer a configuração, por fim, basta você vir aqui e clicar em publicar. Prontinho, agora já está publicado e agora sua logo já foi trocada corretamente no seu WordPress. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal para não perder nenhuma atualização. Nos vemos no próximo vídeo. Tchau!